I had a miscarriage for those 2 weeks that I took off. There was a lot going on in my life then. You guys loved the when I cried. No, I wasn't missing the classes just to hang out or do anything like that. I was working. I'm not taking this as a joke. It's my life. Because the program let her have some leeway, she thought it was okay. The court just doesn't buy that at this time. Defendant is ordered to spend 30 days in jail on the first DUI case consecutive and 30 days in jail on the second DUI case consecutive. That's 90 days in jail. I somewhere inside knew and kind of wanted to go to jail. Why? Just to find some peace. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai contar pra vocês um pouquinho sobre a história da Lindsay Lohan. Com o retorno dela aí, né, pras telinhas com o seu filme de Natal da Netflix, a gente resolveu dar uma olhadinha na vida traumática da Lindsay Lohan. É fato que todo child star, exec, sofre em suma, em sua grande maioria, o pão que o diabo amassou. Chegar nessa indústria, gente, com 5, 6, 7, 8 anos, 12 anos, 13, é muito complicado. 99% dessas pessoas não se safam. E eventualmente rola o quê? O mental breakdown. A loucura que um dia sempre chega pra todas as pessoas. É droga, é o dia que eles vão preso, enfim. Tem sempre isso. É muito triste, mas é a vida. E a Lindsay Lohan, sem sombra de dúvidas, foi a exec mais brilhante, assim, da geração dela, que mais se ferrou. Graças a Deus, hoje eu acho que ela saiu pelo outro lado, né? Tá vencendo os obstáculos que a vida impôs pra ela nos seus anos de juventude, mas a gente vai falar um pouco sobre isso. Então, se você caiu nesse vídeo, se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar a mais pessoas. A gente faz muito vídeo como esse aqui no canal. A gente fala de Disney, a gente fala de celebridade, a gente fala de fofoca, a gente fala de casal. Enfim, se você gosta de, né, música, cultura pop no geral, esse é o canal pra você. Então engaja, porque às vezes você vê muito nossos vídeos, mas não chega nada pra você. Você tá inscrito mesmo? Você engaja, o YouTube só perde tempo mandando notificação pra quem engaja. Então, assim, perde um tempinho, 5 segundos, que a gente morre aqui de implorar pra vocês fazerem, que é dar um like, enfim, ajuda a gente, não custa nada. Sim, gente, vai seguir a gente também nas nossas redes sociais ao lado, nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal, a gente tem Twitter, estamos em todo lugar nessa internet, é só vocês nos procurarem, não é difícil nos achar. Lindsay D. Lohan é uma atriz, cantora e designer de moda americana, nascida em 2 de julho de 86. Lohan iniciou sua carreira como modelo infantil através da Ford Models em 89 e começou a atuar profissionalmente aos 10 anos de idade. E a Lindsay era a irmã mais velha de 4 irmãos e ela era filha da Dinah e do Michael Lohan. Sua infância, ela explica, apesar de ter sido uma infância com muito amor, ela cresceu assim, rodeada de irmãos, ela sempre se deu muito bem com eles, foi uma infância um tanto quanto caótica. Os seus pais, que foram casados aí por quase 30 anos, tiveram um relacionamento super conturbado, a mãe dela já teve problemas legais, o pai dela já foi preso várias vezes. Inclusive, enquanto eles estavam se divorciando, rolou até um processo de suposto estupro marital que rolou entre os dois. São coisas bem complicadas e tensas. E ela, por ser a irmã mais velha, cresceu vendo tudo isso, e ela meio que se descreve como sendo uma segunda mãe, uma terceira figura paterna para os seus irmãos, porque, né, desde os anos 90 o pai dela vive tendo problemas, indo para cadeia. Inclusive, no set do filme que deixou ela famosa, que foi Operação Cupido, o pai dela estava preso, incondicional, indo visitar a filha e quebrando a condicional para atravessar estado, já que ele não podia, para visitar a filha no set. Juro. Mas mesmo assim, ela sempre foi uma criança muito batalhadora. Aos 3 anos, ela já era modelo de marcas como Calvin Klein e Abercrombie. E aos 10 anos de idade, ela fez sua estreia numa novela de TV americana. Mas foi em 98, quando ela fez Operação Cupido da Disney, que tudo mudou de vez. O filme clássico, onde a jovem Lindsay interpretava duas irmãs gêmeas separadas na maternidade, catapultou ela pro estrelato e cementou ela como uma das atrizes mirins mais promissoras de sua geração. E o sucesso do filme foi tão grande que ela conseguiu estender o seu contrato para mais 2 filmes com a Disney. Porque ela estava se tornando uma estrela mirim muito conhecida, mas quando ela estava chegando ali nos seus anos de adolescente, ela também continuou fazendo filmes, se tornando uma estrela teen muito bem sucedida também. E em 2003, ela protagonizou junto com a atriz Jamie Lee Curtis o clássico da Disney, Sexta-feira Muito Louca, que também cementou ela como uma das maiores estrelas teen dos anos 2000. E com esse sucesso, ela protagonizou mais um filme com a Disney em 2004, chamado Confissões de uma Adolescente em Crise. E foram dois papéis que pediam que ela cantasse, tanto em Sexta-feira Muito Louca quanto em Teenage Drama Queen. Ela precisou cantar, eram filmes que tinham ali, né, personagens que cantavam, o segundo filme, inclusive, era um musical. Então, foi bem legal e foi com isso que ela também desenvolveu toda essa aptidão pra música, que garantiu que ela também ingressasse. Por isso, como toda teen star, eu acho que você tem que atuar e cantar. É o pacote completo. Let go was a one-time teenager.
2004 seria um ano gigantesco pra ela, porque não só ela teria protagonizado aí seu terceiro filme com a Disney, ela também protagonizaria seu primeiro grande filme fora da Disney. E assim, o que falar de Meninas Malvadas que ainda não foi falado, não é mesmo? Acho que a gente pode descrever Meninas Malvadas simplesmente como o maior filme teen já feito na história? Com certeza. Com certeza. Imbatível. Imbatível. October 3rd, he asked me what day it was. It's October 3rd. E ela tava mostrando que o nomezinho dela veio pra ficar, porque logo em 2004, ela iniciaria sua carreira na música com o álbum Speak. Obviamente, como todo CD teen, né, foi alvo de duras críticas por parte dos quando surge música, mas, comercialmente falando, foi um mega hit na época. Todo mundo aí ouvia, todo mundo consumia. Foi um hit na Radio Disney, foi um hit nas rádio teens. Tiveram emplacado dois singles na Billboard. Enfim, foi um começo bem promissor pra ela no mundo da música. E o sucesso nas telinhas continuaria em 2005, quando ela estrelou Herbie Meu Fusto Turbinado, outro remake da Disney, e esse foi o seu maior filme em bilheteria na carreira. Ele arrecadou 150 milhões de dólares ao redor do mundo, ou seja, ela continuava no topo. Porém, foi em meados de 2005 que as coisas começaram a fazer meio que isso pra Lindsay. Ela tinha assinado aí um segundo contrato pra fazer um segundo álbum de estúdio. O nome do álbum era Little Bit More Personal. Assim, não teve o mesmo sucesso comercial do primeiro álbum. Ela até teve um single, né, uma title pra promover o álbum muito forte, que se chamava Confessions of a Broken Heart. Que era uma música que ela dedicou pro pai dela, já que o pai dela era um homem extremamente problemático, que deixou ela muito traumatizada ao longo da sua vida, né? Era aquela coisa assim, de pai pra filha, de filha pra pai, tipo, você um dia chegou a nos amar. Enfim, era uma música bem, né, que cortava o coração e tudo mais, mas assim, a crítica de novo massacrou. E dessa vez, parece que as pessoas também não gostaram muito do álbum, então foi um flop. E isso também se estendeu pras telinhas. Em 2006, ela estrelaria a clássica comédia romântica com Chris Pine, chamada Sorte no Amor, que apesar de atualmente ser considerado um clássico, não obteve sucesso nas bilheterias americanas. E os seus projetos futuros também não foram tão bem quanto os seus projetos anteriores, então foi ali que foi o começo do declínio da carreira da Lindsay. O problema é que naquela época, quem tava vivo, mileniais aí, podem concordar comigo, 2006, 2007, 2008 era um ano que todas as It Girls dos anos 2000 não tinham paz. Era literalmente assim, a imprensa mais vermelha que a gente já teve ali nos Estados Unidos. Os paparazzi eram verdadeiros abutres. Então, apesar da carreira da Lindsay Lohan estar meio que em um certo declínio, por assim dizer, pra ela não estar talvez escolhendo os projetos certos e tal, ela continuava sendo uma das celebridades mais famosas do mundo. Ela continuava sendo uma It Girl muito famosa. Ela tava ali nos seus 20 e poucos anos. Então, as pessoas ainda eram obcecadas pela vida pessoal dela. Os paparazzi seguiam ela em todos os lugares. E isso foi o início do declínio dela. Porque como ela vivia em Hollywood, Hollywood não é uma cidade muito propensa a pessoas que têm problemas mentais, não tem uma rede de apoio muito bom, então ela começou a, né, se apoiar em substâncias químicas como álcool e drogas. Inclusive, ela já contou que, começando com 21 anos, ela já frequentava reuniões de alcoólicos anônimos. E a situação dela era tão tensa que até a família dela falava insistentemente pra ela voltar pra Nova York, pra morar com eles de novo, mas ela simplesmente não dava ouvidos a eles. So you're just a girl. You're living the life. And I didn't listen to my family when they would say, come move back to New York, right before kind of everything started to go down. E como a Nath disse, né, a gente se lembra nessa época como todas as It Girls estavam sendo extremamente perseguidas, estavam tendo momentos horríveis, principalmente pessoalmente falando. A gente via ela saindo direto com a Britney, com a Paris Hilton, vendo ela direto bêbada, sob influência de drogas, estava muito complicado. E em janeiro de 2007, foi a primeira vez que ela se alistaria voluntariamente pra rehab, pra reabilitação. Mal sabia ela que seria a primeira vez de muitas que ainda sucederiam esse episódio. E ao longo disso, ela teve vários problemas com a lei, porque obviamente ela tava abusando de substância, pegando carro, então ela teve vários DUIs, né, que é dirigir sob influência de bebida, que é um crime nos Estados Unidos, é um crime do Brasil, também não faça isso. Ela também era acusada de cleptomania, porque ela já foi presa, já foi detida algumas vezes por aparentemente roubar joalherias. Tava uma coisa bem tensa, isso tudo pra manter o vício dela. E de 2007 a 2013, por exemplo, ela seria processada múltiplas vezes por dirigir bêbada por Los Angeles. E uma dessas vezes ela foi presa por dirigir sob influência de álcool, além de estar com posse de cocaína. E o mais triste é que isso aconteceu duas semanas depois que ela saiu de uma internação. E em meio a isso tudo, ela ainda não tinha um time muito bom, então ela não sabia escolher direitinho os papéis que ela iria pegar. Então nessa época ela fez filmes como o filme de terror Eu Sei Quem Me Matou, que foi indicada Framboesa de Ouro. Ou seja, até a carreira dela estava acompanhando o downfall da vida pessoal. Infelizmente,
infelizmente, nessa época, ela estava mais conhecida pelos seus desastres pessoais do que pela carreira brilhante que um dia ela teve. Então, era muito triste. E foi nessa época, inclusive, que ela se envolveu numa treta histórica com a Paris Hilton. De um lado, a gente tinha a Paris falando que a Lindsay era uma oportunista, que ela era uma alpinista social, que ela ficava se infiltrando nos rolês, que ela não era convidada, simplesmente uma avulsa. E de outro lado, a gente tinha também os amigos da Paris Hilton filmados em vídeo, sendo extremamente escrotos com a Lindsay, chamando ela de nomes horríveis, zoando ela por ser ruiva, umas coisas absurdas. Paris, are you Lindsay still friends, Paris? Yes, Maris. Yeah, really good friends. Really good friends. Yeah, really great. But you know what? We don't hang out with stinky, smelly, freckle. All right? Anyone who has freckles out there, get the f*** away from the car. It's worse than AIDS. E do outro lado, a gente tinha a Lindsay, né, sendo meio passivo-agressiva, dizendo que elas eram amigas, mas chamando a Paris Hilton de The C Word, que é tipo chamar uma mulher de piranha, mas é bem vulgar nos Estados Unidos. Era uma coisa que ninguém sabia direito o que tinha acontecido. Inclusive, teve um episódio horroroso envolvendo também a família da Paris Hilton, que aparentemente o irmão da Paris Hilton tava falando merda da Lindsay ali pro Hollywood. A Lindsay supostamente viu ele numa balada e bateu nele. E a Paris chegou a dizer assim: quem mexer com minha família vai pagar, quem se me atacar eu vou atacar. Foi uma baixaria louca. E se você achava que não poderia piorar? Sim, gente, piorou. Porque nesse meio tempo ela ainda achou um lugarzinho ali na agenda pra se apaixonar, mas o relacionamento não era nada bom, era bem abusivo, na verdade. E entre 2008 e 2009, ela namorou a DJ Samantha Ronson e, nossa, elas eram extremamente perseguidas pela mídia. Os paparazzi estavam ali em cima delas o tempo todo, filmando até elas brigando. Foi bem tenso. Samantha, where were you? I'm your girlfriend. Now, who's this other person here? You know her. Where were you? Inclusive, a Sam ali no final do relacionamento emitiu uma ordem de restrição contra a Lindsay. Foi bem tenso. E como a gente tá acompanhando, né, os 20 anos da Lindsay foram extremamente complicados. Ela passou por muita coisa que uma pessoa tão jovem não deveria passar. Então ela teve que tirar um tempo pra ela mesma, um tempo fora da mídia, pra poder aprender a viver com essa doença que era o vício que ela tinha. E em 2014 ela sentou pra fazer uma entrevista absolutamente lendária com a Oprah Winfrey. Tipo um sit-down mesmo, aquele estilo que a gente gosta de ver a Oprah fazendo. Que a Oprah chegou, bateu o dedão na cara dela, falou que ela tava fazendo merda. E depois no próprio canal da Oprah, né, o OWN, foram se produzindo episódios de um documentário pessoal da vida da Lindsay Lohan, como a Isadora disse, tentando se reerguer após enfrentar todo esse problema que é o vício que ela tem, né, que ela tinha em drogas e afins. Interessante pra gente ver o tanto que essa menina sofria e o tanto que a rede de apoio dela era ridícula, porque ela simplesmente foi traída por todas as pessoas que andavam com ela. Inclusive, tem um episódio muito tenso de uma pessoa que trabalhava numa reabilitação que ela tava, de achar um diário pessoal onde ela escreveu certos nomes. É por causa de uma dinâmica ali pra se curar. De caras que ela já tinha, né, feito sexo. Inclusive, eram pessoas famosas. Tinha o Adam Levine no meio, o James Franco, enfim. Expondo a menina ao ridículo e essa pessoa vendeu. Uma pessoa que trabalhava numa clínica de reabilitação. Sim, vendeu esse papel pra um tabloide. A troco de dinheiro. Então, assim, ela era uma pessoa constantemente traída, ela não tinha sequer qualquer tipo de círculo, né, de apoio. Era triste. Só que, infelizmente, esse documentário feito pela Oprah foi cancelado logo depois da primeira temporada por causa da audiência muito baixa. Então, nada tava dando certo pra vida da Lindsay. Então, ela resolveu fazer o seguinte, arrumar as malas dela e mudar pro outro lado do mundo. Ela foi pra Dubai, pra poder ficar longe disso tudo. E é lá onde ela mora até hoje. E foi uma decisão muito acertada pra ela. Ela tá lá desde 2016 pra fugir desse caos todo e até que, no final, deu certo. Mas não quer dizer que ela mudou pra Dubai, que os problemas deixaram de acontecer, não, tá? Porque, olha, ela ainda sofreu lá em Dubai também. Pensa bem, gente, nos primeiros anos que ela tava ali, ela fez uma live, né, tentando ajudar pessoas, porque ela trabalha, ela faz muitos trabalhos com pessoas muçulmanas. Ela fez uma live tentando ajudar moradores de rua, mas isso foi visto de uma outra forma, foi visto como um tráfico de pessoas pela mídia. A galera tava assim, você não pode roubar essas pessoas. E ela, obviamente, sofreu muito hate com isso, ela já não era muito boa de cabeça. Vocês entendem? They're trafficking children. I won't leave until I take you. E infelizmente ela viveria outro relacionamento abusivo, porque só o primeiro já não era bastante, ela tinha que viver de novo, e dessa vez era com uma pessoa que ela foi noiva. Ela começou a namorar com um russo chamado Egor Tarabazov, e eles chegaram a ficar noivos. Porém, perto dos seus 30 anos, os paparazzi conseguiram imagens de violência doméstica que ela tinha sofrido na casa deles. E o drama entre os dois se intensificou muito no aniversário de 30 anos da Lindsay, que eles comemoraram em Mykonos. E simplesmente eles estavam brigando por conta de um celular no meio da praia. E
algumas pessoas filmaram enquanto ele agredia ela fisicamente. Sim, agressão física na rua, na frente de todo mundo. E depois disso, obviamente, ela terminou seu noivado, o que foi muito triste pra ela, porque ela sempre quis ter uma família estável, que é uma coisa que ela não tinha enquanto ela tava crescendo. Ela também tentou um comeback no mundinho dos realities. Em janeiro de 2019, o reality Lindsay Lohan Beach Club estreou na MTV, que era um reality que mostraria a jornada da Lindsay como chefe de um beach club em Dubai. E todos os funcionários, dramas do lugar. Porém, o reality foi cancelado também depois da primeira temporada por conta da baixa audiência. Aparentemente, né, os realities vivem de treta e o público tava achando que o reality não tinha tanta treta assim. Então ela não tava tendo muita sorte. A menina Lindsay não tava dando uma bola dentro. Mesmo depois de tudo que ela enfrentou, parecia impossível uma volta dela pra atuação. Mas ela calou a boca de todo mundo, porque recentemente saiu um novo filme de Natal da Netflix chamado Caidinha pelo Natal, em que a Lindsay interpreta uma socialite muito metida que tem o seu destino entrelaçado com o de um pai solteiro interpretado pelo ator de Glee, Cor Overstreet. O filme foi destruído pela crítica? Foi, mas o importante é o comeback, não é mesmo? É isso que conta, gente. Atualmente, a Lindsay tem 36 anos e parece estar super feliz em seu relacionamento com o economista Better Chalmers. Eles se casaram em 2021 e estão juntos desde 2020. Eles se conheceram enquanto ela ainda morava em Dubai. E o que tudo indica, ela conseguiu dar a volta por cima. Ela tá há um tempo já sóbria. A gente fica muito feliz. Ela tá conseguindo ter essa estabilidade, voltar a ter controle da sua carreira também, voltar a ter o seu profissionalismo. Porque, assim, ela passou por tanta coisa nessa vida que ela merece demais poder voltar a fazer música e atuar, que é o que ela sempre gostou de fazer. A gente tá muito feliz com esse comeback dela, ela merece muito. E aí, me diz, você sabia de todas essas polêmicas? Você gostaria que a gente fizesse, sei lá, um olhar mais aprofundado sobre a treta histórica entre ela e a Paris Hilton? Comenta aqui. Você viu o filme dela? Achou isso tudo? Achou realmente ruim mesmo? Comenta aqui. O importante é falarmos sobre a Lilo, porque ela voltou. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais. Aquele tudo de sempre. Não é difícil nos achar. Ajuda a gente. É isso. Um beijo. Tchau.